Oi, turminha! Agora vamos juntos fazer a leitura de palavrinhas com a letra J. Vamos lá! Jacaré. Já. Ca. Ré. Jacaré. Janela. Já. Né. Lá. Janela. Jarra. Já. Ha. Jarra, jornal, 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 tijolo, tijolo. Lo tijolo. E essas foram as nossas palavrinhas. Muito interessante vocês verem novamente quantas vezes forem preciso. Beijo.